Games na área, tudo bem com vocês, rapaziada? Voltei de viagem ontem à noite, então hoje já volta a programação normal do canal, beleza? Mas eu deixei uns vídeos preparados para vocês do carnaval, espero que vocês tenham gostado. Vamos continuar então a nossa Master League com a equipe do Valencia. Vamos jogar a segunda rodada da Liga Europa contra o Vitesse da Holanda. Perdemos o primeiro jogo, então precisamos de uma vitória aqui para dar uma amenizada e dar uma sossegada no, pelo menos no proprietário aqui da equipe. O Rodrigo tá zoado, então vamos tirar o Rodrigo, vou colocar o Vieto. O James Rodrigues tá zoado, mas ele vai ficar. Cara, vou começar com o Andreas Pereira, vai. Eu coloco ele no segundo tempo, qualquer coisa. O resto do time tá bem, o time do Vitesse é um time bom. Tem o Rashica que joga pra caramba no time deles, então tem que ficar esperto com o Rashica. Já vai deixando o like, vamos tentar bater a meta de 2 mil likes aqui nesse vídeo, beleza? Uniforme acho que tá bem, beleza, maravilha. Bora pro jogo. O Coquelin tá de capitão, mas lembrando que ele jogou de lateral direito, acho que no último jogo jogou bem pra caramba, cara. Vamos ver. Se o Montoya continuar jogando mal, eu vou deixar o Coquelin na lateral, hein? Porque o Montoya não tá me agradando nada, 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 mano. Vamos lá, Valência, vamos lá sem desespero. Boa! Ajeitou bonito, bateu Santimina na trave, mano, olha o gol! Chuta, irmão! Pô, cara, não acredito nisso, irmão! Boa, vamos pro ataque, ó. Bela troca de passes. Volta ali no meio. Faz o seu. Bateu. Que defesaça do goleiro do Vitesse. Lá vem o Vitesse novamente. Ih, meu Deus do céu. Passou ali por trás do nosso lateral. Boa. Vamos lá, Pavon. Acredito em você, meu irmão. Vamos lá, Pavon. Bateu por cima do gol. Passou perto. Passou perto. Valência tá jogando bem melhor, mas a bola não entrou, mano. Vamos tentar mudar isso daí no segundo tempo. Bela roubada, Pereira. Bela roubada, meu irmão. Vamos lá. Manda na área ali, ó. Cruzou bonito. Vieto escorou de cabeça. Fraquinho por cobertura. Galera, o gol não sai, meu irmão. O gol não sai. Vamos trocar aqui o Santimina. Vamos colocar o Gonçalo Guedes. Vamos tirar o Pavon. Vamos colocar aqui, ó, Vamos colocar o Rodrigo mesmo zoado mesmo, galera. Fazer o quê? Vou tirar o Andreas Pereira e colocar o James Rodrigues. Nossa, galera, o Vitesse está trocando passe aqui no campo de defesa e no meio de campo só para segurar o empate. Deve ser o nosso último ataque. Vieto bate. Nossa, Vieto chutou na cara do maluco. Fim de jogo, molecada. 0-0 contra o Vitesse. Realmente não está nada bem o nosso começo com o Valencia. Não sei o que se passa. A bola não entra, cara. E Vitesse, para ajudar nos últimos 15 minutos, ficou trocando passe no campo de defesa só para não deixar a gente chutar a bola no gol. Fazer o quê, né? Tem time que é arregão, né? Fazer o quê? Ó, já foram 3 jogos aí da Liga Europa. Tamo mal pra caramba. O Wolfsburg já se classificou. A gente tem que ir atrás do Lokomotiv. O Wolfsburg esquece. Nós não pega mais, não. O Wolfsburg esquece. A gente tem que ir atrás do Lokomotiv, que tá com 4 pontos. E o Vitesse tá atrás com 1. A gente precisa vencer na Liga Europa, porque senão, tchau, tchau, competição. Vamos jogar contra o Sevilla pelo Campeonato Espanhol. E eu quero dar uma recordada como é que tá a classificação aqui, que a gente não tá bem também, não, cara. Olha lá, a gente tá na 16ª colocação. Uma vitória, 2 empates e 3 derrotas. Meu irmão do céu, esse bagulho lenda aqui tá tenso mesmo, meu irmão. Tá tenso mesmo. O Atlético de Madrid é o líder junto com o Deportivo La Coruña e com o Barcelona. Quem diria o Deportivo La Coruña lá na frente, né? Vamos pegar o Sevilla então e vamos com tudo pra cima, que a gente precisa de uma vitória, né, cara? Precisamos aí de uma vitória. Vencemos somente a equipe do Real Madrid. Por incrível que pareça, somente vencemos o Real Madrid. Vamos dar uma olhada aqui como é que está nosso time. O Pavon está zoadão. Eu vou colocar o Andreas Pereira desse lado e vou colocar o Gonçalo Guedes desse. E vou deixar o Rodrigo no ataque. Vamos tirar o Coquelin. Kondogbia vai começar jogando. O Bailly precisa de um descanso. Vai entrar o Gabriel Paulista, beleza?
O Gaia vai continuar aí por enquanto. Deixa eu mandar o Rubem Veso pro banco de reservas. Se precisar, eu faço alguma alteração aí no segundo tempo na zaga, beleza? Vamos pegar o Sevilha aí que já tá atualizado, tá com o Sandro Ramírez no ataque, molecada. Bora pro jogo então contra o Sevilha. Vamos jogar na casa do Sevilha e vamos com tudo pra cima, né? Porque o que interessa somente é a vitória, cara. Vamos lá, Valência, vamos lá! Olha os caras aqui, ó. Nossa, vai Neto. Vai Neto, vai Neto. Nossa, meu Deus do céu. Tira a bola daí, rapaziada. Gol do Crondelli, pelo amor de Deus, cara. Meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu. Mano, manda essa bola na área, ó. Cruzou bonito lá na área, cara. Não ganha uma de cabeça. Os meus atacantes devem ter 1,30 m de altura, acho. 1x0, primeiro tempo, pra variar. O Valencia fazendo o que sabe de melhor, perder. Caralho, o maluco é brabo. Falta pro Sevilha. Sandro Ramírez na bola. Bateu direto, hein, Sandro? Tá querendo demais. Lá vem o Sevilha mais uma vez pro ataque com o Crondelli. Vai em cima, rapaziada. Vai em cima. Isso, deixa ele dançar. Pega na mãozinha dele e dança junto se possível. Dança juntinho com ele. Isso é tão ruim, Montoya, mas tão ruim. Você tinha que ir pro inferno. De tão ruim que você é. Ainda bem que foi impedido essa merda desse lance. Vai, Montoya, faz alguma coisa. Isso, deu um passe. Rodrigo bateu. Gol! Milagre! Montoya fez alguma coisa! E o camisa 19, Rodrigo, botou pra dentro, rapaziada. Milagre, ó. Montoya ficou puto que eu mandei ele pro inferno. Daí ele resolveu fazer alguma coisa, ó. Daí o Rodrigo bateu bonito, tudo igual, 1x1. Olha o Sevilha com o Sandro, boa! Manda lá na frente, cara. Tá que nem pega um contra-ataque, ó. Manda lá, vai Rodrigo, corre, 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 corre. Vai Rodrigo, boa moleque! Ah, caramba, só tá, ele tá sozinho, mano. Cruzou lá na área. Ah, cara. Vamos lá, gira, bate. Caramba, mano! A bola não vai, cara. Bate em todo mundo e não entra esse bagulho. 1x1, mais um empate pro Valência. Delícia, delícia. Eu tô brabo, mano. Próximo jogo é contra o Las Palmas. Vamos ver se a gente consegue uma vitória, porque tá horroroso esse campeonato. Aliás, todos os campeonatos estão horrorosos, né? Só na Copa que a gente venceu. Vamos jogar contra o Las Palmas. Pelo amor de Deus, Valência. Vamos acertar isso daí, cara. Tá difícil. Meu irmão do céu. É o pior começo de Master League que eu já tive, cara. O Belita zoado vai sair. Vai entrar o Gabriel Paulista mais uma vez. O Santimina vai sair fora. Vai entrar o Gonçalo Guedes. Eu vou fazer aquele famoso teste, o Coquelin na lateral direita de novo. Tony Lata vai entrar no lugar do Gaia que tá zoado. O Montoya com certeza vai sair porque ele é horroroso. E vai entrar o Kondogbia mesmo zoado lá no meio de campo, beleza? Esse vai ser o time que eu vou testar mais uma vez aí com o Coquelin na lateral direita. Rodrigues e Carlos Soler no meio campo. Vou colocar o Carlos Soler um pouquinho mais pra frente. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Valência. Eu vou jogar com o uniforme preto, vai. Vamos ver se dá mais uma sorte esse uniforme preto aqui, vai. Vamos jogar contra o Las Palmas que já tá com o Remy no ataque. Sem enrolação, vamos pegar o Las Palmas aí. Vamos pra cima, Valência. Não quero ver frescurice, não, rapaziada. Boa! Eu não consigo entender. Os caras tá 0x0. Tá na zona de rebaixamento. Os caras ficam me dando passinho de calcanhar, cara. Tem que mandar um cara desse lá pra PQP, meu irmão. Vai, Rodrigo. Vai, Rodrigo. Dá uma paulada, meu irmão. Golaço! Esse cara joga muito! Esse cara joga muito, Rodrigo! O nosso homem gol! 1x0, Valência! Boa troca de passes, bela! Já volta aqui atrás, ó.
Mandou bonito o Pavão lá no segundo pau. Cabeçadinha fraca na mão do Xixizola. Belo passe pro Rodrigo. Vamos lá, 19. Bateu, defesaça. Nossa, o Rodrigo tá que tá, meu irmão. Roubou a bola bonito. Olha ali o Rodrigo, ó. Bela, vai lá, Rodrigo. Bateu. Nossa. Olha a roubada de bola, cara. Quase que o Rodrigo me faz um golaço. Que passe do Pavon, meu irmão. Merecia, essa daí o Rodrigo merecia. Olha lá, o cara entrando na área. Alguém em cima, molecada, afasta. Nossa, tira a bola daí. Tira a bola daí, isso. Olha o Las Palmas de novo, bateu. Que paulada do Remy, meu irmão. Vai, Rodrigo, corre, meu irmão. Tem alguém na área, tem alguém na área, ó. Mandou bonito o Tony Lato, cabeceou Rames. Essas cabeçadas a gente sabe que a bola não vai entrar, né? A cabeceia é muito fraco, né? 1-0 Valência, pelo menos estamos ganhando um joguinho aí, hein? É só o primeiro tempo, mas vamos lá, Valência. Vamos acordar, vamos continuar nessa pegada. Lá vem o Las Palmas, meu irmão. Vai em cima, ó. Boa, Murilo! Juiz deu falta ainda, irmão? Juro por Deus, juiz deu falta? Beleza, foi na bola. Eu achei que foi na bola, pelo menos, né? Mas tudo bem. Falta pro Las Palmas, entrou o Halilovic, tem que ficar esperto. Mandou lá na área, afasta, afasta, afasta. Boa. Olha lá o Remy, vai em cima. Boa, vai dar falta, vai dar falta, vai dar falta. Olha lá, bateu rápido, cara. Fica esperto, molecada, não deixa não, ó. Boa, Tony Lato. Já tá com 81 minutos, vamos tirar aqui, ó, o Kondogbia. O Coquelin vai lá pro meio de novo. Montoya vai entrar, o Rames Rodrigues vai sair, vai entrar o Pereira e o Gonçalo Guedes está morto, vai sair, vai entrar o Zaza. Eu vou colocar o Rodrigo para a ponta e o Zaza no meio. Fique esperto, cara, 81 minutos, não vamos levar o gol não, pelo amor de Deus, afasta. O cara conseguiu cabecear ainda, mas foi para fora, aleluia. Contra-ataque, ó, passou por cobertura, vai Zaza, dominou, caramba, os caras estão em cima, ó, estão em cima. Ajeitou, bateu, gol, Zaza! Camisa 9! Boa, Valência! Aleluia, acordamos! Passou por cobertura pro Zaza, ó. Dominou no peito, consegui girar em cima do zagueiro e bati mesmo, cara. Não tinha ninguém pra passar, tinha que chutar. 2-0! Olha aqui os caras, 89 minutos, tentando diminuir o placar. Vai em cima, não deixa não. Boa, Tony Lato! Esse moleque é bom, hein, mano? Fim de jogo, molecada! Maravilha! Valência venceu um jogo finalmente, 2-0 sobre o Las Palmas. Rodrigo e Zaza fizeram os gols, 3 pontinhos para dar um pouco de alívio no campeonato espanhol. Ó, subimos para a 12ª colocação com 9 pontos, 2 vitórias, 3 derrotas e 3 empates. Fizemos 7 gols, sofremos 7, então tá 0 ali nosso saldo de gols. O Barcelona é o líder, Deportivo La Coruña é o segundo, Atlético de Madrid é o terceiro e Real Madrid é o quarto colocado. A gente tem 13 pontos de diferença para o primeiro colocado, que é o Barcelona. Vai ser difícil chegar lá, mas vamos batalhar que a gente chega. Galera, lembra daquela votação para lateral direito? Eu fiz isso daí antes de viajar e ter deixado os vídeos adiantados e não consegui, então, ver os comentários de vocês na época que eu gravei o vídeo seguinte. Então, não consegui trazer ainda lateral direito. Daí eu estava analisando os comentários de vocês, praticamente ficou um empate aí, galera. Muita gente quer o Karsdorp, muita gente quer o TT e muita gente quer o Arnold. O menos votado aí foi o Brandt, acho que é o menos conhecido, então o menos votado. Eu vou deixar de novo essa votação nesse episódio, como a gente tem tempo para aceitar ainda, porque só eles só vão chegar no meio da temporada. Então, de novo, deixa o comentário com o nome do lateral direito que você quer ver no lugar do Montoya. O que tiver mais like, então já vai deixando o like pro comentário lá para cima, tá bom? Se alguém já comentou o nome do jogador que você quer, deixa o like pro comentário subir lá pros top comments. O que tiver mais like desses 4 aqui, vou deixar o Brennist ainda para vocês votarem. O que tiver mais like desses 4 vai ser o cara que eu vou trazer aqui, ó. Lembrando que o Arnold tem 19 anos, o TT tem 22, o Karsdorp 22 e o Brennist 23, beleza? Valeu, molecada, tamo junto, falou!